O Edu falou aí do golpista do Tinder e a gente vai dar sequência numa história que a gente começou a trazer ontem. Mais um golpista envolvido naquele golpe, né, que acabou trazendo como vítima a mãe de uma modelo muito famosa, né? A polícia conseguiu prender mais uma pessoa envolvida aí nessa história, né? A mãe dessa modelo internacional foi uma das vítimas. O delegado Paulo Ludovico, ele está comigo aqui ao vivo no Balanço e vai trazer mais detalhes desse caso. Doutor Paulo, boa tarde. Boa tarde, Loares. Boa tarde, telespectadores. Então, ontem tinha sido presa as três pessoas, né? Na verdade, ontem foi deflagrada a Operação Paniteira e foram cumpridos inicialmente 5 mandados de prisão temporária e 5 mandados de busca e apreensão. Isso no decorrer da manhã. Porém, à tarde, no final da tarde, a equipe conseguiu prender um sexto investigado. Agora já são... essas pessoas todas estavam morando em Goiás ou vieram para cá para aplicar golpes? O que a equipe do Grupo de Repressão a Estelionatos e Outras Fraudes descobriu é que existiam suspeitos de participar de uma associação criminosa radicada em Goiás. Alguns suspeitos de integrar a associação residiriam em Goiânia, Aparecida de Goiânia, Senador Canedo e um em Caldas Novas. Agora, delegado, a gente vê muito assim, pessoas de outros estados aplicando golpes em vítimas de Goiás, mas como a polícia em Goiás intensificou muito esse trabalho, parece que hoje mudou o foco, né? Criminosos de Goiás estão aplicando golpes em vítimas de outros estados. A gente tem percebido que os criminosos, eles mudaram essa dinâmica, não? Sempre criminosos de outro estado praticam crimes em vítimas de Goiás. Houve uma alteração legislativa que agora a atribuição e a competência para a investigação é do local, no caso de estelionato eletrônico, né, do local onde reside a vítima. Contudo, o que nós estamos apurando aqui em Goiás é a existência de uma associação criminosa voltada não só para o estelionato, que ficará a cargo da investigação lá do estado de Santa Catarina, onde reside a vítima, né? Mas também voltada para a prática do crime de associação criminosa e lavagem de capitais. E como você bem frisou, Loares, o Grupo de Repressão em Estelionatos e Outras Fraudes, a DEIC, a Polícia Civil aqui de Goiás, tem intensificado o combate ao estelionato, tanto é que ano passado foram presas 124 pessoas. Agora, essa última pessoa que foi presa, qual era o papel dela nesse grupo? Existem suspeitas de integrarem uma associação criminosa, né, praticarem um crime de lavagem de capitais, mas essa é a primeira fase da Operação Paniteira e justa combater principalmente aqueles suspeitos do piso que nós falamos, né, da cadeia criminosa, aqueles de receberem os valores ali nas suas contas bancárias e automaticamente já espraiarem esses valores, já encaminhar esses valores para outras pessoas. Essa é a quantidade de pessoas presas que o senhor falou, mais de 100 pessoas, delegado. Elas têm ligação entre elas ou, na verdade, são vários grupos que se aventuram nessa modalidade? Nós já constatamos a existência de vários grupos e sempre com o mesmo modus operandi, Loares. Modus operandi, eles contratam pessoas para fornecimento de contas, né? Essas pessoas geralmente sabem que estão fornecendo, quase 100% dos casos, vamos falar 99% dos casos, fornecem as contas sabendo que era para a prática de crimes, recebem esses valores em suas contas, automaticamente já distribuem esses valores ou sacam valores para as pessoas da cadeia acima, que seria justamente o computador de contas. E também acima deles existe aquela pessoa que efetivamente entra em contato com as vítimas solicitando essas transferências. Para a gente encerrar aqui, delegado, essas pessoas que são vítimas, elas conseguem reaver alguma coisa ou quando vocês chegam lá, eles já distribuíram o dinheiro? No caso, Loares, a operação levou esse nome de Paniteira justamente porque a filha da vítima aí que vocês estão mostrando, ela prestou várias declarações falando que só restava ali conformar-se, né? E Paniteira é inconformado em latim. Então o primeiro passo da pessoa que foi vítima, ela não se conformar com a situação, entrar em contato imediatamente com o banco para tentar bloquear esses valores quando fez aquela transferência de imediata, né? Caso não consiga ali, o segundo passo já é entrar em contato com a polícia para informar o que aconteceu, para que nós possamos fazer as investigações. É claro que no avançar das investigações, bloqueio de bens, sequestro bloqueio de contas e sequestro de bens também podem ser solicitados para que essas pessoas que não consigam ter o valor bloqueado ali de imediato tenham ali o seu prejuízo diminuído. Lá no ano passado, nós conseguimos aí sequestro de veículos, bloqueio de contas e até recuperar parte do numerário. Por isso que as investigações correrão, transcorrerão ainda, para que nós consigamos também pegar o patrimônio desses criminosos. Delegado, né, Paulo Ludovico, muito obrigado aqui pelas informações, parabéns pelo trabalho, bom final de semana para o senhor, delegado. A Polícia Civil que agradece, estamos sempre à disposição da população e protegendo a população goiana e também de todo o Brasil. Muito obrigado, delegado. E ficar atento, né? Apareceu alguém pedindo dinheiro, dizendo que mudou o número, pega o telefone e liga no número que você tem, né? Não é número antigo, é o número verdadeiro da pessoa e tire todas as suas dúvidas.